Exposição Tinta sobre Tinta. Acervo Duman no Instituto CPFL. A Fogueira, sem data, de Ernesto Di Fiore. Roma, Itália. Óleo sobre tela, 45 por 60 centímetros. Pinceladas abruptas de tintas densas em cores vibrantes desenham a paisagem de um homem na praia ao lado de uma fogueira. Ao fundo, fulguram mar e céu. O homem tem o rosto formado por traços não definidos, onde a testa está representada por uma pincelada ocre. Uma faixa branca delineia um longo nariz e se eleva à esquerda, simulando a sobrancelha, e depois desce, contornando o rosto até o queixo. Uma pincelada rápida e desordenada, em ocre, desenha o lado direito do rosto até o pescoço. Os olhos e a boca são representados por breves e retas pinceladas azuis claras. Um traço branco, em V, desenha o decote da blusa larga que o homem veste, e camadas de tinta sobrepostas de azul e vermelho compõem uma trama grossa, semelhante a um tecido de fibra de juta. As mangas compridas são listradas com largas pinceladas horizontais de azul que escapam da proporção da blusa. A calça larga é toda espatulada verticalmente com misturas de bege, verde, azul e vermelho. Outros borrões de tintas mescladas sugerem os pés descalços. Traços em nuances de marrom simulam troncos sob as labaredas onduladas de uma fogueira, cujas chamas ardem azuis e vermelhas e sobem difusas em largas e densas pinceladas. Atrás da fogueira, que atinge a altura do homem, traços marrons desenham a carcaça de um barco na areia, à beira-mar. Ao fundo, esse mar se impõe por meio de horizontais e descontínuos traços verdes e azuis. O céu, do lado esquerdo, é pintado em largas faixas verticais azuis. E do lado direito, o azul claro e o amarelo se misturam brevemente. E assim, o céu resplandece. Acessibilidade, Quest Consultoria. Roteiro de audiodescrição e locução, Bel Machado. Consultoria Felipe Mianes. Gravação, Laboratório Cisco. Edição de audiodescrição, Olívia Fiuza.